você senta de tudo. Sabe de cinco, tô sentando pau. Quer 31, você senta de tudo. Quer ter essa roda fiada? Olha, se liga pro povo de tudo. Você cumpriu em 2017. Acontece tudo em 2018. Olha, você tá me botando pra tudo. Vamos na fila de tudo, só se você se falta. Pode vocês um anel para tá gravando? Tá gravando? Mamando, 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 mamando.